Sejam bem-vindos a mais uma parte da campanha do Malus Lâmina Escura aqui no canal do Zeng. Então, na última parte, nossos senhores deram a louca e estão tentando se rebelar, né? Mas até que acho que tá subindo as lealdades de novo aqui, né? E como eu disse aqui, o Threat ele recuou exatamente o que ele precisava para fugir de mim, o que é bem conveniente, né? Os monolitos têm guarnição, têm muralha, então ele não vai conseguir fazer nada ali. Essa rebelião de Agraef aqui é um pouco preocupante, sempre como qualquer rebelião. Então, acho que vou ter que deixar o Lomi aqui mesmo, para ajudar a defender. Poderia gastar esse dinheiro para melhorar a HF, né? Então, com certeza, ele deve estar indo para cima de Clareira Retorcida. O exército dele não tá fraco. Com certeza, você ia querer paz se eu pedisse. Tem alguém que gosta muito de mim aqui que eu vi. Quem é? Nas lojas de Nerec, que eu tô batendo no clã Ricto. É, infelizmente, nenhum de vocês alcança ele, né? Se um de vocês alcançasse, já seria maravilhoso pra mim. Vou melhorar essa construção aqui. Pra melhorar a guarnição. O que eu poderia fazer é entrar nos monolitos aqui e tentar atacar ele. Depois, não sei, sinceramente. Bom, não vai dar tempo. 2 turnos para ter muralha clareira retorcida. É, talvez ele não consiga me atacar. Chutando bem baixo, talvez ele não consiga. Então, eu vou fazer o seguinte: eu vou vir aqui. Eu vou ocupar essa região para ele parar de recrutar rato-atacadoras. Bandeira do Lamento. Aqueles que caminham sob a Bandeira do Lamento sabem que seus inimigos se encolherão de pavor, pois a face funesta na bandeira lamenta e geme, acirrando o terror. Coloca. Redução de manutenção, é claro. Nosso assassino aqui. Evasivo. Malus. Não temos nenhum Skaven à vista, né, para declarar guerra. No próximo turno, nossa guarnição já está pronta para a gente segurar pelo menos alguns ataques deles aí. E acho que dá para mandar o Thor aqui para cima dos Skavens. Mas antes, vamos ir para cá. Eu tava vendo aqui agora no frasco, quando você toma um frasco, ele reduz 10 pontos. Então você tem que tomar 2 frascos para chegar aqui. No menos 10, no caso. E não seria uma coisa ruim, já que eu estou precisando de bastante lealdade no momento. Só que dinheiro é o que está em falta, como sempre. Começo da campanha é sempre assim, né? Estamos no turno 67 ainda, com um exército apenas, tentando proteger várias regiões, então não dá para focar em construir renda, né? É só guarnição mesmo. Eu não vou conseguir entrar ainda no próximo turno. Bom, o exército de Skaven escravo tá até para defender o que eu tenho aqui nos monolitos, eu acho. Cavalaria, acho que dá sim. E a Clareira Retorcida vai ter guarnição no próximo turno, né? Vamos pegar um meio termo aqui. Para eu entrar aqui na Clareira Retorcida depois, ou nos monolitos, dependendo de onde ele fizer cerco. Melhoria de povoado aonde. Mas que pode deixar, essa aqui quando terminar de construir vai me ajudar muito. Eu acho que eu vou tomar 2 frascos do Malekith, um nesse turno e um no próximo. Que aí eu fico livre do demônio. Ah, eu tenho menos 2 agora. Aí os senhores têm chance de ganhar lealdade. Temos ordem pública de bônus também, custo de construção reduzido. Só vantagens. Maravilha. Só que esse Elixir tá ficando caro que só a preula, então vamos tomar cuidado aí, porque. Eu só tô fazendo isso mesmo porque a lealdade ficou crítica dos nossos senhores. Pelo menos assim eles não vão ter chance de perder a lealdade. Você não tem alcance pra me atacar, né, velho? Ah, bom. Ih, rapaz, engenheiro do fim. Vai dar terremoto na minha província. Provavelmente ele deve estar tentando pegar a coluna de Rotec de volta, então.
A Pardek ganhou lealdade. A maldição de Kernos. Pardek Cidadão de Kane. A floresta local foi amaldiçoada. Um de seus senhores implorou pela ajuda de Kernos, deus da caça, para capturar alguns escravos que fugiram do latifúndio. Contudo, ele não levou em conta que era preciso realizar um sacrifício antes. Tá, vamos organizar a caçada de novo, né? Aí tem chance de ganhar mais lealdade ainda. Faz um cerco aqui, montei a corcunda. Não temos nenhum acordo com esses esquives aqui, né? Até onde eu me lembre. Deixa eu só checar, porque não sei, né? Cadê esquemas fedidos? Realmente tenho nada, ele só tem um povoado, que é Montanha Corcunda. Então eu não sei quem tá com o restante das cidades. Vou ocupar, não vou subjugar ninguém. Cercador confiante, vamos tomá-los debaixo da terra. Não se preocupe, tudo vai acabar logo. Conquistou vitórias em várias batalhas de cerco. Amuleto de Opala. Amuleto de Opala pode dar ao seu usuário a chance de uma segunda vida, mas sua superfície perfeita sofrerá uma fratura em consequência. Mercador de escravos. Um elfo nobre capturado é o prêmio mais valioso de todos. O mercador de escravos ricos dará muito em troca da oportunidade de levar carne tão doce a seu mestre. 15% de bais capturados pós-batalha? Isso é interessante. Até que coloca aqui, Avatar do Terror. Ele não é normal, é uma aberração das mais sombrias. Um pavor instintivo domina o coração dos elfos e humanos que o vislumbram em batalha. Corri o Dia Louca, coloca Cova das Sombras. Nossa, é longe essa monte de lança prateada, hein? Porque outra cidade fica aqui, eu achei que era tipo aqui. Ah, se eles não estão em Caracasgal, quem está em Caracasgal? Ninguém? Por que esses skates estão vivos? Ah, é o Clã Beres aqui. Ah, é o Clã Beres então. Que está ali embaixo. Quase certo. Um par de... Nossa, foi para 8 de lealdade de cara já. 2 a manutenção de novo. 4.200. Tá, dá pra fazer uma pegadinha com a Nalbum aqui, talvez, hein? Se eu ficar em marcha com o Pardek e vir até aqui, talvez eu consiga bater no Exército do Threat batendo com a Hamali. Só que o Threat provavelmente vai conseguir recuar. Bom, acho que vale a tentativa. Acho que eu tenho alcance pra entrar na cidade depois. Tô precisando de uma estrada nessa província aqui. Aí atacando, nós temos reforço do Pardek e provavelmente o Threat vai recuar. Não deveria, né? Tem um exército atrás e um na frente. Tá, entra aí na cidade agora. Você sai fora. Hagraev, vou deixar você melhorando pro level 4. A construção podia dar uma guarnição, né? Nossa, menos 20 aqui. Tá, mas os Skaze ainda estão vivos, né? Só não sei onde está o exército deles. Eles estão sem povoados, então eles vão ter que se matar em algum povoado meu. Tá aqui. O Threat me alcança se ele quiser me atacar. Então vou ter que fazer uma atitude bem de elfo negro aqui, eu acho, hein? Eu faço paz com ele. Extorco o dinheiro dele. Extorqui o dinheiro dele, né? O máximo que eu conseguir. Mas eu vou trair ele depois. Já que você gosta de trair, Threat, vou te mostrar como fazer isso com um profissional. Que assim eu não perco a Ramali aqui de graça pra eles, né? Já que ela tá em marcha, eles com certeza iam atacar ela. É uma medida desesperada de tentar manter ela viva. E aí a gente vai pra cima da última cidade dele lá agora, porque ele com certeza vai recuar pra lá pra sei lá o quê, mas ele vai recuar pra lá. Então vamos passar o turno aqui tranquilamente, nada aconteceu. Só um acordo de paz aí. Acabei de ver que meu timer estava pausado por algum motivo. Decidi despausar em alguma das batalhas, provavelmente do cerco da ilha.
Interceptação subterrânea, claro que eu vou querer matar Show todos vocês, virem escravos para mim, 1.100 escravos? Realmente valeu a pena esse negócio de capturar baixas pós-batalha, hein? Cutelo de bronze, dizem que o cutelo de bronze veio de outra dimensão, ancestral e terrível, ele pede sangue. Preso da traição, Ramali. Durante nossas marchas avistamos um exército de homens lagartos dizimado. Quando começamos a saquear os restos mortais, o general deles, ainda vivo, para nossa surpresa, implorou pela nossa piedade e nos ofereceu um poder misterioso em troca. Este poder pode ser seu, meu senhor. Aceitar a oferta, ganha experiência, matar alguém lealdade. Mata. Seja cruel. Calado Gael tá com lealdade baixa agora. Agora o Tret veio. Tá, eu não sei onde o Thresh tá indo, mas eu poderia atacar ele aqui facilmente agora e acabar com o exército dele, me livrando dessa dor de cabeça. Só que, o que eu tô achando que ele vai fazer? Se matar em alguma cidade dos Reis da Tumba. O que não seria nada ruim também pra mim, porque quando os inimigos começam a se matar, vale muito a pena. Então eu vou fazer o seguinte, eu vou deixar ele pra lá, não tem problema, vai lá, faz o que você quer fazer. Poderia acabar com a vida dele agora aqui, mas eu acho que ele vai morrer sozinho. Galera da Peçonha, vamos colocar a guarnição, Story Core também. Coloca isso aqui também para ganhar dinheiro. Na verdade, ele já tá conseguindo estacada, né? Então, coloca aqui. Eu vou precisar que você venha aqui, porque vai ter rebelião com certeza aqui. Enquanto isso, a gente poderia atacar carão de car aqui, enquanto dá os 10 turnos. Vou fazer isso. Que aí vai ser mais uma província que eu preciso pro Elixir. Malus, coloca. Tecido sobrenatural. Resistência global. Vou despertar. Põe isso aqui, o despertar. Cada gole do Elixir é uma lembrança amarga do que ele se tornou. Malanar coloca a investida mortal. Stay away, Zarkath. Shut A up, ordem pública com demon. certeza não vai ficar uma maravilha aqui. Ih, eu lembro de você, cara. Você ficou enchendo meu saco lá na outra província, né? Lobrin, coloca pra você. Liderança. Esse ataque tá demorando muito, viu? De novo. Tá, já dá pra começar a montar outro exército com esses quatro. Esse caminhão subiu aqui agora que tá achando que tá na Fórmula Truck, né, velho? Subiu a 200 por hora. Já tava começando a montar outro exército com esses 4.800 aqui. Agora que minhas cidades estão bem protegidas, eu vou montar o um exército. Seria o da Arca Negra na ordem, né? Só que no momento eu não tô usando muito ela. Só que eu poderia usar muito ela para pegar tesouros. E não sai muito caro fazer exército para Arca Negra. Então acho que eu vou começar a melhorar as construções da Arca Negra. Vou começar a mandar o Lobren para pegar tesouros em todos os lugares aí em volta de Nagarond. Olha lá, Thresh, tô contando que você vai se matar. Primeiro que você já vai se matar nessa tempestade de areia aí. Isso, é assim que você faz. Acessar as tropas não, meu amigo. Se vira aí e vai pra cima dos seus inimigos. Pressão minha, o carão de car mandou um exército aqui pra cima de mim. Finalmente fez o cerco. Será que dá pra resolver essa batalha? Tá, a lealdade da Caladriel voltou, maravilha. Planície dos Ossos vai ter rebelião aqui embaixo.
Era das descobertas, o colérico deus dos mares Tremonfels desapareceu. Talvez ele tenha sido levado para o extremo sul pela tempestade arcana que está consumindo o mundo. Durante a ausência dele, o grande oceano se acalmou. Os habitantes desse mundo vislumbram uma possibilidade. Agora não são apenas os elfos que podem dominar os mares. Outras potências almejam cruzar os oceanos em busca de tesouros e novos domínios para seus impérios. Contudo, eles não devem confundir um mar calmo com um mar seguro. Ainda há muitos perigos espreitando as profundezas. É verdade. A guarnição aqui tá bem forte também. Sério, se eu não bater em vocês, vocês vão ficar me incomodando a vida inteira, né, velho? Vou ter que bater em vocês. Eu achei que eles tinham mandado um exército pra cima de mim aqui, mas aparentemente não. Uma coluna de Rotec, guarnição com certeza. Isso aqui de reduzir o custo das construções tá me ajudando bastante. Eu vou tirar essa construção aqui, eu acho. Porque a de crescimento vai ser bem útil para melhorar a coluna de Rotec logo, já que tem o custo de construção reduzido. Do nada alguém me chamando para jogar Left 4 Dead. Com certeza não assiste o canal, porque se soubesse que eu se assistisse o canal, né? Saberia que quando eu estou jogando Warhammer, eu quase sempre estou gravando e não me manda nem mensagem. Mas como uma pessoa que quase não converso, é bem provável que não saiba mesmo. Salões de Kane daria pra colocar também guarnição pra você, só que eu preciso que o Malus ganhe uma batalha pra ganhar os espólios antes. Cadê aquele negócio de capturar 25% das baixas? Ah, põe essa bandeira do lamento aqui, vai. Bom, com certeza tem escudo melhores pra você agora, né? É uma da Discord, seria até interessante colocar, vai. Faz sentido pra você. Cutela de bronze, põe cutela de bronze. Esse aqui também é bom. Acho que aqui seria interessante você ter sua montaria, Malus. Vamos bater nessa galera aqui, que ele já encheu o saco demais. O cara que é azul não quis se juntar a mim, mas tudo bem. Vamos lá atropelar eles. Gormod Hadhur. Ok, 5 de magia, quero mais. Tem bastante infantaria forte lá do lado deles, não vai ser uma batalha fácil. Talvez a mais difícil que a gente teve nessa região aqui, pela qualidade do exército. A gente enfrentou uns barbalongas já, mas aqui Orcs Negros é bem pior, né? Porque eles têm dano perfurante. Vamos separar bem as unidades aqui para não ser todo mundo pego pelo mesmo Saigor. Vocês são anti-grandes, né? Se eu não estou enganado. Tá, vocês vão ser perfeitos para derrubar aqueles Saigors. Você também, meu caro sangue frio. Malus, você fica aqui com eles. Na verdade, você pode ficar por aqui. Minha feiticeira espera aqui. Não tem nenhuma unidade voadora lá, né? Maravilha. Você segura aqui, Malanar. Você vai precisar pegar ali comigo a cavalaria deles. Corsários da Arca Negra, fiquem aqui. Daquela flanqueada básica. Começa, pausa. Vamos pra cima aqui. O Malanar, já vou mandar você vir aqui. Você também pode se juntar, vamos bater na mesma galera. Eles também são anti-grandes, na verdade. Aí complicou um pouco minha vida. A Medusa pode dar uma força lá. Então vou mandar uma infantaria pra ajudar ali. Vocês derrubam esses arqueiros aqui. Malus também pode ir pra cima aqui dos Javaleiros Orcs grandão. Já chego com uma infantaria para ajudar vocês. O restante vai pra cima das infantarias dele, que dos arqueiros os meus cristais negros cuidam. Todo mundo ficou enfileirado aqui pra tomar magia, então toma. Vocês vêm aqui, ajuda aqui contra esses javaleiros orcs. Dark shots.
Tá, tenta derrubar os Saigors agora, deixa que a gente pega os arqueiros com a cavalaria. Persegue aí. Manda aqui um conduto das trevas nos orcs negros aqui. Mira nos orcs negros aqui também, que outros estão precisando. Derruba o Saigor aqui. Malus, passa reto. Debuffa todo mundo aqui. Derruba esse general dele. Cadê meus gerdos? Tá, eu queria muito que vocês derrubassem esse Saigor aí, mas primeiro vem aqui e derruba esses arqueiros. Eu não quero que ninguém fuja, que eu vou ter que lutar de novo, provavelmente. Pode perseguir essa galera aí mesmo. Vai fugir um dos arqueiros dele ali, mas tudo bem. Os javaleiros aqui conseguir pegar. Beleza, só sobrou 4. Vem um de vocês pra cá, um de vocês aqui, o outro ali. Os orcs negros aparentemente conseguiram matar todos. Tô chamando pra jogar Left 4 Dead de novo, tô começando a ficar irritado já. Dá vontade de xingar, mas eu tenho autocontrole. Dá uma mini acelerada aqui enquanto a gente mata ali os Saigors. Demorou, mas a gente veio atrás dessa galera aqui. Eles estavam me enchendo o saco no começo, lembra? Na província lá que aquela dele eu tava cuidando? Toda hora, vinha, saqueava. Já não tem dinheiro, alguém vem aqui ficar saqueando minhas terras? Aí tem que morrer e acabou. Ok, vamos pegar uns escravos aqui. Não tem mapa pra vocês fugirem mais não, gente. O mapa acaba aí. Estandarte de disciplina. Aqueles que vão à guerra com o estandarte de disciplina o fazem sob o olhar severo da imagem estampada da bandeira. Cientes que deverão lutar sem jamais debandar. Ataque aqui. Mais escravos, por favor. Vamos ver que agora não alcança aqui pra pegar a cidade, mas tudo bem. Destemido, ninguém me adianta isso aí. Envolveu-se fisicamente nos combates durante as batalhas. Atacadista, quando seus governantes se acham superiores a tais indignas profissões, o mercador astuto terá dinheiro a ganhar. A espera. Apoio tolerância à dor. Malus não sangra, nem sente dor. Tais sensações carnais são memórias de um passado muito distante. Aqui coloca armadura. Eu nem sei se essa facção tem exército. Não tem nada de presença militar, então diria que tá limpo. Põe reconhecimento de novo aqui. Tá, e com esse dinheiro eu posso construir a guarnição aqui agora, né? Que tava faltando. Melhorar Ford Kent seria uma boa. Deixa eu ver aqui no outro lado o que, que eu posso fazer. É melhor esse aqui, vai para eu dizer manutenção depois dos lances pavorosas. Aqui não dá pra fazer nada, né? Quantos turnos ainda meu conduíte vai durar? 5? Tá de boa. Só não quero chegar. A possessão chegar no level muito alto porque não quero perder lealdade de novo.
Tá muito bom, todos os meus senhores assim, comportadinhos, só me dando dinheiro, alegria, conquistas. Tá, ele conseguiu pisar aqui ali uma cidade, né? Bigorna do Val. Caras Akarak, Zulfgar fizeram a confederação. Azhag, o Aniquilador, não sei o que você quer fazer, mas não vai fazer nada aqui. Nunca imaginei que um dia eu estaria em Cara com Oito Picos com os Elfos Negros. Eu não tava esperando que fosse lançar um Senhor dos Elfos Negros aqui nessa região, né? Aparentemente o cara montou outra. Uma rebelião de orcs. O cara montou outro exército ali. Ele vai ter que passar por cima de mim aqui pra andar, né? Então, Azufor mais uma vez não quis participar da guerra. Aparentemente eles estão com mais cidades ainda. Tá, essa bandeira do Lamento eu vou colocar para. Carro de flagelo acho que já causa medo, né? Não, nem medo nem pavor. Então coloca para um deles. Que aí eu recupero meu exército aqui de boas. Orquicida, sempre que pisar em peles verdes, limpe sua botina. Eles são pegajosos como fungos. Conquistou vitórias em várias batalhas ofensivas. Ah, dá pra chegar pelo. Dá pra você vir aqui pelo Monte Gumbad, interessante. O Monte Gumbad era uma província tão isolada antes. A desprezo e ódio agora parece uma opção, né? Com ódio tudo é possível. Tá aí uma frase que me define, né? Força do ódio. Vamos lá, eu te aguardo, meus caros orcs da horda aí. Agora aqui é a cidade de Karantkar, né? Não vai fugir. Cara, caso não quer entrar em nenhuma guerra comigo, esses malditos. Então vou ter que lutar, senão vou perder meu exército. Então vamos lá para mais uma batalhinha de cerco. Vou mandar cá de um dos lados aqui para evitar a maior parte das torres, né? Como eu sempre faço. Fica aqui, eu vi que eles têm um lança-seta ceifador. Eu vou tentar pegar esse negócio primeiro com o meu. Minha mantícora, né? Vou com as arpias aqui, tem bastante unidade voadora pra essa habilidade específica. Provavelmente ele tá lá no fundo da cidade, né? Ah, tem dois lá, é esse que eu vou pegar então. Ah, acho que cinco é suficiente aqui, né? Exato. Arpias pode me incomodar a vida dessa galera aqui. Red, espera eles chegarem aí, porque senão você vai tomar dano de graça. Eu vou mandar a maior parte das minhas infantarias aqui mesmo. Vamos lá pegar aquele lança-ceifador lá, velho. Só ele que vai me incomodar aqui. Agora já deve estar com alcance em outras unidades. Vamos pegar os corsários aqui. Maior de cristais negros, tem dano perfurante. Então vocês podem ficar aqui para acertar os inimigos. Assim que a gente pousar, a gente pode mandar aqui um Conduto das Trevas. Já tem uns três grupos no alcance. Ah, deu pra matar dois grupos de arqueiro. Já se cura aí, tá vindo uma galera pegar você. Vocês ficam aqui pra acertar as unidades deles. Só quero fazer eles correrem. Tá, vai no outro aqui porque ele tá atirando. Dá uma olhada nessa zona aqui, vai. Faz tempo que eu não consigo dar uma cinemática com calma na batalha. As arpias vermelhas é um negócio assustador, velho. Então
estamos aí, Pardek. Tá, já botou os dois grupos pra correr. Bate nesse Corsário da Arca Negra agora aí. Minhas arpias do nada começaram a morrer ali. Tava arregaçando. Provavelmente porque os arqueiros arregaçaram ela sem querer, né? Mira nessa bruxa da morte que vocês. Tá, sai daí. Eu preciso que você vá lá bater aquela bruxa da morte também. Vai lá, Pardek. Bote esse cachorrinho pra voar. Voa, meu filho. Isso. As arpias fugiram. Vamos brincar aqui e fazer um tour com o Bardek enquanto a gente chega lá. Vai demorar muito. Tchau, Bardek. Quando você chegar lá, a gente dá um zoom em você. Meu assassino. Deixa eu mandar ele subir aqui. Tá, tem uma região interessante pra mandar um conduto das trevas aqui, só que só tem um grupo. Então aqui, tem dois grupos aqui. Vai pegar os dois corsários aqui e lanças pavorosas. Certo? Vai pegar um pouquinho dos corsários, tá bom. Tá, pode quebrar o portão aqui agora, embora acho que nem vai precisar, mas vem cá. Corsário da Arca Negra aqui, vamos pra cima dele. Limiar de matança atingido. Corre que a parada vai ficar séria agora. Os meus corsários da Arca Negra. Ah, não tinha corsário da Arca Negra, tô confundindo os exércitos. Desistiram aqui, desistiram lá, acabou. Mais uma província para atingir o nosso objetivo do Elixir. Na real, eu falei mais uma província, mas ainda tem a cidade do Tret que eu não peguei lá ainda. Mas tudo bem, vamos ocupar aqui. Carontkar, pode deixar essa construção aí mesmo. Assassino, coloca evasivo de novo. Tá, eu tô com muralha em tudo, excelente. Praia da Peçonha tá com muralha. Mais um turno ali também, mais um turno. Falta só o círculo da destruição, mas esse aí tá mais longe, então tá tranquilo. A Graef tem 4 turnos pra aguentar aí a rebelião, né? Não é só a Graef que tava com rebelião, eu não lembro. Era da Garganta de boa. Aqui também. Tá, a Graef não. Ah, tinha essa rebelião aqui, é verdade. Ermos do Leste. Bom, melhorar a construção aí seria interessante. Só que eu vou continuar agora montando um exército pra você. Melhor isso daqui pra gente reduzir a manutenção depois. E no da Arca Negra, como eu falei também, né? Almirante. É dos 3% a manutenção só, né? Só que eu preciso melhorar mesmo para pegar as condições boas. Inclusive eu acho que você pode ir recrutando enquanto isso, né? Ah, não pode. Mas pode construir. Bom, então melhora... Não, melhora nada não. Vou juntar para construir aqui. Acho que a construção... Elfas bruxas... Na verdade eu vou construir esse aqui. Aquela das arpias.
Como assim poucas coisas alegrariam você mais que a morte dele? Ele já tá morto. Faz sentido isso, Magnus. É o demônio falando. Falando bosta. Se fizesse uma confederação com essa facção aqui ou com a do Bosque Morto, seria muito bom. Declarar guerra. Se não me engano, ele tinha um negócio de vassalos não poderem quebrar o acordo, mas tudo bem, vai. Vamos fingir que você conseguiu quebrar os negócios, tudo bem. Bom saber que não estava funcionando isso. Eu lembro de ter marcado esse mod. Vou convidar os homens fera para brigar com os anões. Nem testei que se dá para bater nessa rebelião automático. Tá meio a meio. Maravilha. Tá, agora tá level 3 aqui. Vamos pegar esse aqui das arpias. Pega esse daqui. Pega esse daqui. Recruta aqui uns corsários. É baratinho de manter mesmo. Mesmo assim, eu vou pegar aqui para reduzir ainda mais a manutenção do seu exército. Você pode atacar povoados costeiros, então vou colocar para você pilhar também. Coloca redução de manutenção, Pardec. Vamos voltar aqui agora. Ainda não deu os 10 turnos, né? Mas. Cadê? Uma esfera. Participar da guerra contra Karak Azul. A gente pago 2.000. 4.000. Então vai se ferrar. Eu queria muito assim, sabe, sair daqui e fazer outra coisa que não seja perseguir orc fedido. Mas se não ficar paradinho aí, né? Tá, eu tô com guarnição nas outras duas cidades aqui. Isso aqui não é suficiente nem um pouco para bater nos anões. Vou tirar esse negócio de ordem pública aqui para melhorar mais ainda, inclusive. Provavelmente eles vão tentar atacar o Pico do Rancor aqui primeiro. Se eu pudesse desalmá-los para ir lá, vou tentar pegar eles na emboscada aqui para chegar logo lá, né? Mas provavelmente vou tomar algum estrago aí até chegar lá. Eu juro que eu tô com o mod ativo, velho. Vou até checar depois que terminar de gravar esse episódio. Não é possível. Tá, estradas aqui, por favor. Tá, acho que tudo que dava pra fazer já foi feito. Por enquanto eu não preciso tomar o pote, mas no próximo turno talvez eu tenha que tomar. Ah, é 4 províncias ainda, nem sei onde pegar províncias mais, vou ter que descer aqui. Vem pra cima dos reis da tumba de novo, que provavelmente já estão cheios de unidades. Quantos turnos pra poder declarar guerra no Threat? 6 ainda, falta bastante. Tô torcendo pra ele perder essa cidade ali de cima. Tomara que a emboscada do Malus funcione ali, pra não ter que ficar indo atrás dessa galera. Vou ver se eu peço paz também com os bichos insubordinados da Lua Tortinha, pra não ter que entrar ali no Monte Gumbad, enquanto tá todos os meus inimigos embaixo. Porque os orcs pra mim é diferente eles ficarem fortes ali, porque eles não espalham corrupção. Agora o Quick, ele tá com um povoado ali perto de mim, tá espalhando corrupção, tá chato, tá me atrapalhando. Exigência deles, não vou participar da guerra com o clã Rikta agora, se virei com eles. Karondkar pegou a cidade do Threat, excelente, era isso que eu tava precisando.
emboscada foi frustrada, pra minha alegria. Com certeza ali é suficiente para ele recuar. Construtor, construa sobre os ossos e restos de seus inimigos derrotados. Esteja presente nas regiões acompanhando também das construções. Tá, vamos aqui para cima da Torre dos Negra, com certeza, né? Não vou deixar essa chance passar. Engenheiro, ah rapaz, o engenheiro conhece o ponto fraco de qualquer construção. Tá, você até consegue chegar perto aqui do meu exército, mas não vai ser suficiente para atacar. Tá, Harganeth, essa província inteira que seria bem interessante pegar, porque a Harganeth tem marco de construção. Mas vamos passar longe. Quero sim aqui uns lança-setas. Irmãs da Aniquilação seria interessante. Isso aqui, 1.100 de recrutamento é bastante, hein? Tá, pega cristais negros de escudos aqui. Tá, só mandou uma risadinha do malandro aqui. Eu não alcanço ele. Mas ele não tá recrutando nada. A qualquer momento ele pode chegar com um exército aí de sei lá quantas unidades em cima de mim, né? Vamos voltar pra cá que é mais prioridade. Porque eu vou perder regiões. Isso já tá claro aqui pra mim. É, por que eu não destruí você, né, velho? Fui confiar que o mod estava funcionando. Mas não dá pra saber se tá funcionando até você testar a situação, né? Isso aqui é a parte triste. Vou melhorar daqui o Rakaz aqui, ver se consigo fortificar antes deles chegarem lá. Aqui com certeza não vai dar tempo de eu construir nada. Só incomodar ele. Eu posso até tentar deixar uma senhora aqui pra me defender. Ele só tem. É, tem um barba longa ali. É assim que infantaria não vai ser suficiente nem ferrando pra gente defender isso aqui. Vamos ver se faço algum milagre, né, velho? Vou colocar uma senhora aqui pra ajudar a defender. Pode ser você, já que você não tem história mesmo. Você tá aqui de sacrifício. Aí, paz com vocês, né, que eu falei. É, agora ninguém vai querer paz comigo, né? Estamos numa situação apertada. Acho que vou ter que montar o um exército pra Caladriel aqui embaixo, pra ela me dar uma força. Porque sozinho não tá dando pra cuidar de tanto território, não. Você vai lá cuidar daqueles orcs pra mim, Caladriel. Na verdade, você já tem bastante isso aí, pega dois desses. Exército fraco ainda, eu sei, mas é o que temos. No próximo turno também vou ter que gastar com o Elixir já, porque senão vou perder lealdade de novo, né? Venha, Caraca Azul, faça o que você veio fazer logo. É, lá vem o exército do Morgul apunhalador. Só que o exército dele está bem fraco. Então a Caladriel tem força suficiente para bater neles. A pico do rancor, da sobre-rebelião, sobre-cerco. Eliminem os fracos. No Império Cruel dos Duque não há lugar para quem possui temperamento moderado. Vai ter rebelião nas Terras Partidas também. Tá, aqui já tava meio previsto. Só que aqui eu não vou ter muito tempo de ajudar não, hein? Vamos pegar aqui a Torre da Luz Negra logo, vai ter rebelião de qualquer jeito lá. Só passo por cima deles, ocupa. Valente, coragem insana, claramente rolou um duplo 1.
Vou ver se fisicamente nos combates durante as batalhas. Província garantida, carão de carga destruída. Lá é um povoado costeiro, né? Ou seja, a minha arca negra pode dar uma força lá, se conseguir chegar. Coloca contrato vinculante, 25 de liderança, muito bom. Seria muito imprudente recusar certos acordos. Galadriel vem vindo pra cá ainda. Aqui você também vai poder recrutar a unidade, né? O que temos aqui pra você? Ceifeiros de Slaanesh. Tá, veloz, ataque de veneno. Cavaleiros da Garra Negra, bem interessante. Lâminas da Rainha do Sangue também, bem interessante. As sombras também seria um negócio muito bom de ter no seu exército. Vou pegar três sombras e eu vou querer também. Acho que esses carinhas aqui, para me ajudar a atacar lá em cima. Continua vindo pra cá, malus. Você tem redução de manutenção para essa galera aqui também? 53 só? Nossa, é muito barato. Então tira isso daqui. Quero Cavaleiros da Garra Negra. Terríveis Cavaleiros Gélidos. Como é que tá a resolução automática aqui? É, não é o suficiente para resolver automático, mas a gente consegue bater neles tranquilo quando eles atacarem. Tudo bem, vamos lá. Próxima tecnologia. Renda gerada por escravos mais 10%, com certeza. Toma o elixir. Acalma os nervos aí. Sei que a situação está estressante com o tanto de rebelião que a gente está tomando aqui. Mas vai dar tudo certo. Agora estamos com 7 províncias, né? Falta só 3. Esse frasco para de aumentar o preço. Mais inflado que preço de país. Você sabe que país que eu tô falando, né? Tá, próximo turno eu vou até forçar uma marcha pra gente conseguir chegar logo lá em cima. Pena que ainda não tem nada de recrutamento ali nessa província pra aumentar o exército dela. Mas eu vou subir com ela ali no Monte Gumbad, vou começar a pegar as cidades ali. Tem ouro em Monte Gumbad. O que é muito importante para mim. A província do Monte Gumbad são apenas duas cidades. Então é bem fácil de conquistar. Ainda mais que ela tá com uma facção fraca. Agora com o Malus, eu vou descer aqui até a floresta agora, velho. Não vou, cansei de ficar voltando aqui. Não vou transformar ninguém em vassalo, que não tá funcionando. Ainda bem que eu não transformei aquele elfo lá em cima em vassalo também. Teria dado muito errado. Mas provavelmente a gente vai ser atacado agora por Karak Azul e vamos ter que segurar aí o máximo possível para machucar o exército do Torek até que o Malus chegue aqui para bater nele, no que sobrar. Amali coloca Conjuração Maldosa, que afeta todo o mapa, tirando 15 de armadura do inimigo. Quando o arcanista invoca magia negra, flechas negras e malignas rasgam o céu para atingir as vítimas da repulsa negrélfica. O que é negrélfica, mano? Negrélfica é elfo negro, ok. Faz sentido. Círculo da Destruição dá pra melhorar você. Uma rebelião de Skavens aqui. Tá, eles vão ter que fazer cerco pra atacar a cidade, até lá eu tô do lado ali para proteger. Caronticar, level 3 para colocar guarnição. Círculo de destruição, muralha. Será que eles vão recuar? Eu tô chegando perto? É um cenário bem possível, falar a verdade. Só tem minerador, o exército dele. Acho que eu consigo ganhar. Se ele me atacar, ainda mais com o apoio de um senhor aqui. Nagaroth, no
Tá, vamos entrar em marcha aqui pra gente chegar lá mais rápido. Aqui a Galadriel já acabou de ganhar sua primeira ordem. Primeira ordem de ataque, no caso, né? Quando eu começar a pegar os tesouros com o Lobre aqui também vai dar uma ajudada na renda. Poderia até me expandir aqui para a região de Norska. É um clima adequado para a gente, só que tem corrupção do caos, a gente não é afetado por ela. Mas tem a província de Albion aqui também, que é muito interessante de pegar. É uma ilha, né? Ilhas são muito boas para defender. Acho que seria válido a gente ir lá. Tá, vamos passar o turno de novo. Declarar guerra, Krogar. Talvez essa seja a hora que eu me arrependa de ter tirado minha arca negra lá de baixo. E eu tenho que reforçar as ilhas do dragão urgente, porque o Krogar com certeza vai querer dar um pulinho lá. Ele deve estar sem ter o que fazer. Isso porque eu nem ataquei o Threat quebrando o acordo, hein? E olha o tanto de guerra que a gente atraiu pra gente. Imagina se eu tivesse com confiabilidade baixa. Herdeiro de Morkai, mais rebelião, aonde agora? Salões de Kane. Então, o jeito mais fácil de chegar ali na cidade deles é por aqui mesmo, então vamos lá. O suprimento não acabou ainda, então eu cheguei a tempo de salvar. Vem pra cá. O que dá pra recrutar nessa província aqui? Lanças pavorosas, cristais negros. Ah, pega dois lanças pavorosas. Eu quero sombras. Melhor lá em cima, colocar guarnição. Vou ter que deixar esse monte Moira Gris para depois. Mas ainda não quiseram fazer o cerco aqui, né, na cidade. Entra aí na cidade. Feel my whip. No rest for the wild. Vou fazer uma emboscada aqui para ver se consigo pegar ele de surpresa lá quando eles atacarem, né? Tá, rebelião onde mesmo? Salão de Kane, né? Tá, aqui tem guarnição. Sem problema, o que é isso aqui agora? Devasta o peso, seguinte povoado, Karazakarak e maciço de granito. Eles estão meio longe de mim isso aqui, né? Tá, como é que tá a nossa guarnição aqui? Horrível. Já posso dizer isso. Eu tenho que trocar tudo isso aqui, deixo recurso para comércio. Tem alguém que gostaria de fazer comércio comigo? Acho bem difícil, né? Todo mundo odeia a gente. Nem level 3 minhas cidades estão. Ok, passo o turno de novo. Apareceu ali uma rebelião de Lotortinha. Malekith perdeu seu exército primário, né, aparentemente. Só tá com lanças soturnas e espadas. Oh, lanças pavorosas e espadas soturnas. Mas destruiu uma facção de Norsk, o que é muito bom. Quanto menos corrupção do caos rolando no mundo aí, maravilha pra gente. A menos que a gente estivesse jogando com o culto do prazer. Aí pode fazer o que quiser com o caos aí, que eu nem tô nem aí. Nem tô nem aí é uma frase excelente. Tá, vamos ter que defender aqui o pico do Rancor, então vamos lá tentar sobreviver, né? Vai ser meio difícil, mas eu acho que não vai ser impossível. Ok, vamos ver como é que eles distribuíram as unidades aqui. Temos aqui dois mineradores que são excelentes contra portões, então eles nem precisam de ariete, né? Então eles só fizeram torres, basicamente. Mas eu não vou deixar eles quebrarem aqui os portões, com certeza não. Ah, aqui eles colocaram ariete? Não, também só
Mineradores. Ah, calma aí, deixa eu tirar todo mundo aqui. Vou fazer o seguinte, vou colocar dois de vocês aqui. Vou colocar dois de vocês aqui. Eles não quiseram colocar mais unidades aqui. Ou seja, minha cavalaria pode sair aqui e fazer a festa, circundando eles e pegando aqueles arqueiros. Minhas elfas bruxas, elas conseguem brigar tranquilamente com mineradores. Então vou colocar uma em cada ponta aqui dessas torres. Agora contra os guerreiros anões vai ser um problema. Mas vamos ver o que consigo fazer aqui. Inclusive vou colocar você aqui. E aqui também. E é isso aí. Vamos dar a volta aqui agora do lado de fora. Isso não vai ser nada fácil. Aqui já vou ter um vácuo aqui na minha formação, né? Tá, você, eu quero que você venha incomodar essa galera aqui, porque eles não têm arqueiro desse lado. Quando eu clico no chão, quando na verdade está no muro, sem querer. Tá, foca na mesma unidade enquanto a gente briga lá. Consegui distrair algum deles, tá ótimo. Tá, minha cavalaria não presta nem para bater nos arqueiros deles. Não foi suficiente para fazer eles correrem, isso é uma droga. Acho que eu vou acabar apanhando horrores aqui mesmo. Ajuda aqui a bater nesses barbalongas. Vou tentar dividir aqui pra ficar melhor essa investida, né? Agora com um de cada lado deve ser mais eficaz, vamos lá. Entra um grupo de anões ali, não tem muito o que fazer, só posso virar aqui meus cristais negros e torcer para eles acertarem algum tiro neles. Tora que também já está entrando ali. Tenta pegar esse grupo de mineradores aqui antes que eles subam a escada. Vocês mira aqui para trás agora, porque eles vão tentar ir lá pro meio. Manda mais um com um negocinho desse aqui para machucar eles. Tá, não deu tempo deles colocarem a escada direito. Tenta ajudar atirando aqui então, eles já estão pegando bastante da cidade lá. Elfas bruxas, vamos descer lá e bater em todo mundo que vocês conseguirem. Você também aqui, elfas bruxas, vem descer lá. Bom, já quebraram meu portão, né? Vamos entrar aqui também com vocês. Vai lá incomodar nossos novos amiguinhos, nossas visitas.
Vem pra cá. E aí, caveirinha apareceu? Ainda não, né? Ele tem um volume muito grande de infantaria para bater aqui na muralha. Vamos vir batendo essa galera aqui. Vocês miram aquela galera ali. A cavalaria pode vir pegar essa galera aqui. Se de alguma forma eu for recompensado por Kane para ganhar essa batalha ainda, eu vou ficar impressionado. Apareceu a caveira aqui. Não acho que os mineradores não são muito bons contra a cavalaria, só um palpite. Mas eles têm dano perfurante, então eles são um inimigo potencial. Aproveito que eles vieram de costas. Tá, essas elfas bruxas botaram a galera pra correr aqui. É, vão ter que usar um pouquinho de violência ali agora com o senhor deles. Desce daí você também, se conseguir. Eu acho que já era. Tente subir ali e salvar aqueles cristais negros. Você conseguiu soltar, maravilha. Tentando derrubar o Toric ali, acho que ele não tem. Tá, ele não tem como recuperar a vida, excelente. Tá, mira no Toric ali também. Me ajuda a perseguir aqui esses mineradores. Eu vou perder porque eu vou perder o meio da cidade. Pega aqui essa galera aqui. Onward! Following orders! 8, 7, já era. 6, 5. Tentei, né? Mas eles tinham muito mais infantaria que eu. Dava pra segurar todo mundo. É, não deu, infelizmente. Eles quiseram pegar a cidade de volta. Mas o exército do Malus tá aqui do lado, então eles cometeram um erro bem grave, né? Nem preciso falar qual. Fortaleza de Vorag, quer me atacar aqui também. Ok, vamos para fazer esse cerco aqui também então. Acho que esse aqui eu tenho mais chance de vitória do que o outro, né? Porque esse aqui agora só tá bem maior, vamos lá. Ok, como é que tá aqui a distribuição deles? Esses trouxeram Ariete. Os orcs trouxeram Ariete. Vou colocar aqui 3 cristais negros para derrubar esse Ariete deles. Eles têm uma catapulta ali, lança-pedra Goblin. Pode ser que eles tentem derrubar uma parte da minha muralha. É bem possível. Sombras, fiquem aqui. Vocês têm dano perfurante. E são boas em brigar corpo a corpo também. Mas eu vou deixar vocês com o apoio aqui de um Corsário da Arca Negra. Tá, ali do outro lado. Acho que 3 Corsários da Arca Negra é suficiente para defender. Com a ajuda da Elfa Bruxa. Lanças pavorosas. Eu vou colocar um de vocês aqui no portão para ajudar a defender. Um de vocês aqui, caso eles quebrem o portão. O restante fica aqui. Cristais negros. Vocês também podem ficar aqui. É muito cristal negro, uma guarnição só. Arpias fica aí mesmo. Esqueci alguém? Acho que não. Manda bala.
Essa torre aqui, ela aparenta estar um pouco mais forte, mas eu acho que não. Vamos usar ela para derrubar lança-pedras lá, já que eu não vou conseguir derrubar nenhuma torre também, né? Já que essas torres aqui, elas conseguem atirar na diagonal por estar na quina da muralha. Então, ela mesma ela sendo tão vesgas assim. O que tá vendo aqui? Goblins da noite, goblins da noite. Esse tinha orcs selvagens também, não tinha? Aqui, orcs selvagens e orcs selvagens. Então, como eles não têm armaduras, vão ser um prato cheio para minhas harpias. Espero que vocês estejam dispostos a tomar muitas flechas para esse ariete aí. O que é isso aqui? Um xamã? Não, um orc selvagem. Parte boa é que um general desse também não tem armadura. Mira nos orcs selvagens aqui, estão trazendo o ariete. A ameaça aqui é eles, vocês podem mirar aqui. Tá, os goblins acho que vão estar mais. Ah, tem que ajudar aqui na verdade. Esses corsários vêm pra cá na verdade. Tá, já botei aqui mais dois grupos pra correr antes que eles colocassem escadas. Volta a focar no ariete. Lança pavorosa, preciso que vocês venham aqui. Dá uma força aqui, vocês dão uma força aqui. Vai uma harpia lá tentar derrubar aquela galera ali. Joga aqui, sombra de Anleque. Agora estão vindo com aranheiros tentar derrubar a muralha. Não vai funcionar, já adianto. Vem pra cá vocês. Pega essa galera aqui. Desse lado que todo mundo correu. O que é esse que tá parado aqui? É um corsário, mano. Eu não tinha visto. Vacilo. Ainda bem que eu não tô precisando dele. Provavelmente alguns desses aqui ainda vão voltar a lutar, né? Mas por enquanto, não. Eu vou ser virado pra cá pra atacar quem fugir aqui. E vou ser virado pra cá quem fugir ali. Será que eu pego a habilidade antes? Nossa, mas pegou bonito ainda, matou o grupo inteiro. Tá, a harpia botou pra correr ali os general. O general não, a catapulta deles. É isso que eu tava precisando. Tá, sai daí agora, deixa essa galera aqui assumir. Vai ajudar a fazer perseguição, harpia. E a batalha acabou. Fica onde vocês virados pra cá pra acertar o grupo que tenta fugir pra lá. Tenta perseguir a galera que tá mais longe da Arpias. Esses aqui estão dentro da cidade e a gente consegue ir atrás. Ele já fugiu, acho que consigo pegar esses dois aqui ainda, vamos ver. Bem melhor que a defesa contra. Ah, eles vão fugir já. Bem melhor que a defesa contra os anões, né? E fugiu aqui também. Só restam esses grupos aqui na cidade. Bom,
Para isso, a gente vira os arqueiros aqui, porque eles estão perdidos. Só basta virar os arqueiros e atirar em todo mundo que está aqui. Eles estão perdidos porque tem uma unidade bloqueando aqui a saída. Aí eles não sabem para onde ir. Aí vira um pelotão de fuzilamento, né? Essa maravilha aqui. Ok, vamos pegar uns escravos aqui. Tá, vou fazer só mais um turno antes da gente encerrar aqui. Coloco pra você aqui repor tropas. Bom, acho que a gente não vai precisar lutar essa aí, Malus. Não de novo, né? Gosto assim. Agora é só me livrar desses anões de uma vez por todas. Lâmina dentada. A ponta sinuosa da lâmina dentada garante que nem as armaduras mais poderosas a repelirão com facilidade. Demonefasto Fimir. Os sortilégios do Demonefasto podem parecer rudes e ritualísticos comparados aos de outros, mas nem por isso são menos potentes. Tá melhor esse aqui. Só vou parar agora quando ver essa facção destruída. Pra Maga, coloca espalhar ordem pública agora. Dá uma força. Muralha aqui. Construção de sombra já tem, então infantaria já tem também. Estrada. Agora os homens fera estão vindo aqui também. Só pode declarar guerra em mim, é o que tá faltando. Só tô precisando de um grupo de homens fera declarando guerra em mim agora. Eu tô quase certo que vai acontecer isso. Só mais de quem dá pra melhorar essa aqui. Ingmir, você é meu próximo senhor, né, de montar exército. Fica cuidando aqui pra mim de Salão de Kane, pode ser? Cara de Tommen. A Torre da Luz Negra é interessante melhorar. Vamos chegar aqui perto só pra ganhar uma experiência? Eu acho que nem precisa, né? Tá, o Lobren consegue atacar, de boa. Mata aqui os escravos. A gente tinha um tesouro aqui no meio pra pegar, né? Mas eu vou atrás de outros. Pode ser que eu esbarre com aqueles barcos mega roubados de piratas, né? Mas vai dar tudo certo. Pega mais dois desde escudo. Carruagem do Flagelo, Irmãs da Aniquilação. Pega aqui duas Irmãs da Aniquilação, vai. Só pra você ter mais dano nesse exército aí. Ordem pública aqui, com certeza. Caladriel. Eu vou recrutar pra você mais duas espadas soturnas e depois uma sombra, que tá terminando de construir ainda a parada aqui. Aí para a ideia é que você pode ir para outro objetivo, no caso agora essa província. Qual província? Temos um vórtice aqui, né? Podia ir lá atrás do Santuário de Kane, né? Vem aqui para a Clareira Retorcida primeiro. Vamos pensar num plano de ataque. Tá com opções que vai ficar em zero ainda, maravilha. Tá, só pastor mais uma vez para mim. E encerramos essa parte, que o vídeo já está bem grande, eu acho. Mas estamos indo. As duas regiões que estamos nos expandindo aí estão bem crescidas já. A gente está conseguindo segurar as pontas aí da maior parte delas. Mesmo com cercada de tantos inimigos que a gente acabou fazendo no caminho aí. Alguns não intencionais, mas os que foram intencionais até que tá tudo bem. Tirando os anões de careca azul que já me irritaram já. E eu já estou possesso pelo próprio Malus. Ah, você quer paz? Você quer paz? Eu vou te mostrar a paz. Vamos lá te mostrar a paz, sim. Fica tranquilo, a gente vai chegar aí. Não vai sobrar um anão vivo nesse lugar. Você deveria estar me se juntando à guerra contra os meus inimigos, né? Pra fazer algo útil. Tá, só terminar de matar essa galera aqui. Escravos.
Ok, senhores e senhoras, vou encerrar essa parte do Malus por aqui então. Na próxima parte vamos destruir o cara que é azul de vez, porque eu não aguento mais essa facção me enchendo o saco, né? Já que não quis ser meu vassalo. Então, se você gostou desse vídeo, deixe seu like aí embaixo. Compartilhe o vídeo com os amigos, se inscreva no canal se você não tiver inscrito por algum motivo. E não se esqueça de mandar nomes para a Cidade dos Anões que a gente está pegando aqui agora. Mandem nomes criativos com temática élfica para a gente deixar nosso império do Malus mais imersivo. Então, até a próxima e falou!